longe, então a gente conversa um pouquinho sobre Beren e Lúthien, do J.R.R. Tolkien. Isso aqui foi um livro publicado em 2017. Mas pera lá, como é que um autor falecido em 1973 publica um livro em 2017? Bem, o que nós temos aqui é um livro póstumo, obviamente. Este é mais um dos livros editados pelo filho do próprio autor, né, o Christopher Tolkien. E o que ele fez aqui neste livro, diferente do que foi feito lá no Filhos de Húrin? Nós já conversamos sobre este livro no ano passado aqui no canal, vou deixar um card aqui em cima e na descrição também o link para você dar uma olhadinha naquele vídeo. Pois então, eu não sei se vocês se lembram, mas naquele livro o Christopher Tolkien organiza todas as versões daquela história trágica pra caramba de Húrin e seus filhos. Ele recorre às anotações do pai também, faz um bem bolado, inclusive preenchendo lacunas. E monta aquele livro de um jeito que talvez a gente possa chamar de a versão definitiva de Os Filhos de Húrin. Aqui não. Aqui o que ele faz é coletar todas as diferentes versões da história de Beren e Lúthien, todas as anotações do pai, todos os trechos de histórias que tragam aí algum elemento que complemente a história. E aí, para você ter uma ideia, esta história é mencionada algumas vezes ao longo de O Senhor dos Anéis, né? Talvez a passagem mais famosa, ou pelo menos a mais lembrada, é uma passagem em que o Aragorn se lembra da história deste casal aqui. Mesmo porque a história do Aragorn com a Arwen meio que espelha a história de Beren e Lúthien. Ou seja, trata-se de uma história de amor difícil, nunca impossível, hein? Entre um homem mortal e uma elfa imortal. Então veja bem, a história de Beren e Lúthien é uma das histórias mais importantes dentro de todo o esquema ali de histórias da Terra-média, né? O próprio autor considerava esta aqui uma história central. Ele inclusive via na história deste casal um espelho para sua própria história com sua esposa, que morre antes dele, né? Ele inclusive vai pedir para que na lápide da esposa esteja escrito também o nome da Lúthien. E quando ele morre, ele também pede para que em sua lápide esteja escrito o nome de Beren. Isso é bonito pra caramba, né? Fala a verdade. E se você não conhece esta história, né? Provavelmente ao final deste vídeo você também vai sair daqui achando esta história bonita pra caramba. Então tá, antes da gente conversar um pouquinho sobre o enredo em si, vamos dar uma lembrada aqui, vamos dar uma olhada, na verdade, na história da mitologia grega que serviu de inspiração para que Tolkien criasse esta história aqui, que é o mito de Orfeu. Orfeu era o grande trovador da mitologia grega, né? Ele se apaixona por uma moça muito bonita chamada Eurídice, a quem ele dedica os seus mais lindos versos e pá, ele conquista a moça. Tá tudo certo pro casamento, mas quis o destino que uma cobra picasse Eurídice no dia do casamento. E ela morre. Aí nós temos um Orfeu arrasado. Então ele tá lá sem rumo, andando no meio das florestas, cantando canções tristes, parará, mas assim, tudo muito lindo. Porém, pura sofrência mesmo. Aquilo ali comove os deuses, né? Eles até choram ouvindo as lamentações ali de Orfeu. Mas tá, num dado momento, Orfeu tem a brilhante ideia de ir até o reino de Hades buscar Eurídice. O plano dele é implorar para que Hades devolva a sua amada, né? Mas aí é que tá. Ele vai lá para o submundo, é uma viagem longa, tá? E uma vez que você começa a entrar no submundo, você tem que fazer um caminho longuíssimo para chegar até o, sei lá, o trono de Hades. Então, uma vez lá, né, na presença de Hades, ele começa a cantar suas belas canções ali, e até Hades vai se compadecer dele. E concorda em devolver Eurípides para ele, mas aí é que tá, tem um procedimento a ser cumprido. Para recuperar Eurídice, o Orfeu precisa carregá-la no colo e não pode olhar para ela, ele tem que olhar para frente. Ele só pode olhar para Eurídice de novo uma vez que ele esteja do lado de fora do submundo. Então ele atravessa aquele caminho horroroso lá dentro do submundo, chega lá fora, aí sim ele pode olhar para Eurídice. Só que, como eu disse para vocês, o caminho era muito longo. E ele está carregando a moça no colo. Chega um momento em que ele avista uma luz. Conforme ele vai se aproximando, ele vai vendo que é realmente a luz do dia, ou seja, a saída do submundo está próxima. E aí, quando ele se dá conta de que eles estão se aproximando da saída, ele fica tão feliz que ele dá uma olhadinha na Eurídice. E assim, é super sem querer, mas já era. Ele só tem tempo de ver a moça sendo puxada e carregada de volta lá para os confins do submundo. E vai passar o resto da vida se lamentando por ter perdido Eurídice pela segunda vez desse jeito meio besta. Então tá, mas o Tolkien teria dito que Beren e Lúthien seria ali, na verdade, uma lenda órfica ao contrário.
O que eu vou fazer a partir de agora é contar a história para vocês de um jeito mais, sei lá, simples e reduzido, sabe? Só para você ter uma ideia do que é que você vai encontrar aqui neste livro. Então eu não vou dar tantos detalhes assim da trama, mesmo porque, como eu disse para vocês, existem aqui várias versões dessa história. E não existe uma versão definitiva de Beren e Lúthien. Como não poderia deixar de ser, os detalhes variam bastante, mas o grosso da história está em boa parte delas, pelo menos, tá? Pois muito bem. Para efeito de resumo rapidão, eu vou definir o Beren aqui como um guerreiro triste e cansado. A história pregressa do Beren é longa, então ele perde o pai, aí você tem uma questão da mão do pai sendo decepada. Em um dos dedos da mão ele carregava um anel, que era uma relíquia de família. Em algum momento, por conta de serviços prestados, né, os antepassados dele haviam recebido este anel de presente de um rei élfico. E aí esta mão vai ser decepada e some, então ele precisa procurar aquilo ali. Ele encontra, tá tudo bem. Mas aí o que acontece? Ele meio que se torna um ermitão. Ele vai viver sozinho no meio da floresta, torna-se um lobo solitário, tá lá triste, amargo, enfim. Até que um belo dia ele ouve uma bela canção vindo, não se sabe exatamente de onde. Então ele resolve ir procurar pela origem daquela voz, certo? E quando ele encontra, a dona da voz é a belíssima Lúthien, que é uma princesa élfica. Pois muito bem, a partir deste momento ele vai se apaixonar pela Lúthien. Então, de novo, ó, você tem um homem, um Edain, se apaixonando por uma princesa élfica. Isso acontece na Primeira Era, ou seja, esta é provavelmente a primeira história de amor entre um homem e uma elfa. Bem, o amor é recíproco, tá tudo indo bem, até que o rapaz resolve ir conversar com o pai desta moça e pedir sua mão em casamento. E o pai acha aquilo tudo muito absurdo, né? Ele não quer concordar com aquilo, o rapaz insiste. E ele fala: não, beleza, vou te dar aqui uma tarefinha, sabe? Assim que você terminar essa tarefinha, eu te dou a mão da minha filha em casamento. Pode confiar. E a tarefinha que ele pede é a seguinte: ele pede para que o rapaz recupere uma das Silmarils que foram roubadas pelo Morgoth. Então o Morgoth vai lá num dado momento, para você saber exatamente como é que ele consegue colocar a mão nessas pedras preciosas. Isso tudo tá lá no Silmarillion, já tem vídeo aqui no canal também, também vai ter link na descrição. Mas enfim, Morgoth, o vilãozão da porra toda, tá lá com essas três pedras, cada uma delas ali colocadinha em sua coroa. Perceba que tá facinho pro Beren, afinal de contas ele só precisa de uma Silmaril. Ou seja, ele pede uma tarefa impossível para aquele rapaz. Mas tudo bem, ele tem toda a boa vontade do mundo, ele tem determinação e ele realmente ama a Lúthien. Então ele vai. A menina, quando descobre o que aconteceu com esse rapaz, resolve tentar ajudá-lo. Então, assim, ela vai fugir de casa e vai usar de magia, né? Como elfa, ela tem uns paranauês ali que podem ser muito úteis aí na jornada do Beren. Pois então. Só que até encontrá-lo, ela vai passar por uma jornada solitária. Essa jornada dela envolve, inclusive, encontrar no meio do caminho um cachorro chamado Juan, que vai ajudá-la também a chegar até onde está lá o Beren. Pois muito bem. Lembre-se de que eu estou resumindo bem, mas várias coisas vão acontecer aí no meio do caminho da Lúthien e também no meio do caminho do Beren, até que eles finalmente se encontrem. Uma vez que os dois se reencontram, a Lúthien vai ajudar o Beren a pegar uma das Silmarils da coroa do Morgoth, para saber como ler o livro, mas enfim, tá tudo dando super certo. Beren tá lá com a Silmaril na mão, eles estão retornando, mas aí é que tá. O Morgoth tinha um cão de guarda, né, um cachorro chamado Carracas, Caracas, Caraca, sei lá. E esse cachorro do inferno vai fazer o quê? Ele vai morder a mão do Lúthien. Curiosamente, o que vai acontecer com esse menino é algo bem parecido com o que aconteceu com o pai dele. Então ele vai ter a mão arrancada pela mordidinha desse cachorro do inferno, e é claro que esta mão arrancada é a mão que estava segurando a Silmaril. Então o cachorro engole mão, Silmaril e tudo. Então aparentemente Morgoth não alimentava seu cão. Pois muito bem. A Lúthien vai ajudar o seu amado a se recuperar. Isso leva um tempinho, mas eles voltam para o reino do pai da Lúthien e eles vão contar o que aconteceu. De certa forma, o garoto conseguiu pegar a Silmaril, certo? Tá lá, a pedra inclusive continua na mão dele, tudo bem que na barriga do cachorro, terrível, bem, mas tá lá, ele conseguiu. De qualquer forma, o pai da moça realmente vai aceitar aquilo ali como uma tarefa cumprida. Todos que ouvem a história dos dois ficam realmente muito comovidos e o casamento meio que vai sair. Só que o Beren ainda está com aquilo na cabeça.
Ele quer matar lá o Caraca, lá Carracas, ele quer recuperar aquela Silmarils de qualquer forma. Então nós vamos ter uma última luta. O Beren mata esse cachorro do inferno, abre o ventre dele e retira de lá a Silmaril. Então ele leva a pedra pro pai da menina e diz ali para ele: olha só, tá vendo? Missão dada, missão cumprida. E dali a pouco ele morre, né? Mesmo porque durante aquela última luta com Caraca, Carracas, enfim, ele será ferido de morte, né? Ele inclusive é ajudado, né, no meio dessa luta pelo Juan, aquele cachorro bom que ajudou a Lúthien. Pois então, ele também vai lutar com o cão do Demo e vai morrer ali mesmo. E bem, o Beren não sobrevive, né, tanto tempo assim depois desses ferimentos adquiridos. Então, logo depois dele completar sua missão de vez, né, entregando a Silmaril pro pai da menina, ele vai lá e morre, enfim. Lúthien vai ficar arrasadíssima. E meio que vai também lá pro submundo, digamos, implorar para que o Beren tenha sua vida restituída. E aí a questão é a seguinte: ok, isso pode até ser feito, mas existe um preço a ser pago. Então, olha só, se o Beren voltar à vida, a Lúthien precisa abrir mão de sua imortalidade. Ou seja, ela precisa se tornar humana, viver uma vidinha humana e normal com o Beren, e é isso. E é claro que ela aceita. Então eles vão viver felizes para sempre. Mentira, só enquanto durar uma vida humana mesmo, né? Mas tá. Então este é o grosso da história de Beren e Lúthien, né? De volta aqui a esta edição, como eu já tinha dito para vocês, este livro aqui é na verdade uma coletânea de todas as versões diferentes desta história que o Tolkien fez, né? Então lá no Senhor dos Anéis você tem um trechinho. Se você já leu o Silmarillion, você conhece uma versão dessa história. Se você já leu Contos Inacabados, você tem ali uma versão também. E daí por diante, né? O que o Christopher Tolkien fez aqui, lembre-se, foi recolher todas essas versões e compilar tudo com comentários aqui neste livro. O que ele fez aqui também foi coletar algumas histórias correlatas. Então, por exemplo, em algum momento aqui nós vamos relembrar a produção da Silmarils. Nós temos flashbacks da vida pregressa de Beren antes de conhecer Lúthien. E vice-versa também. Você vai ler trechos que contam a história do Dior, que é o filho dos dois. Então, no fim das contas, o que você tem aqui seria um antes, um durante e um depois do mito principal. E eu não sei vocês, mas eu acho a história base, esta que eu acabei de contar para vocês, bonita pra caramba. Então, você vê, não é à toa que ela era uma das histórias favoritas do próprio autor, se não a favorita. Mas eu não vou mentir para vocês, não. Algumas dessas versões aqui da história são bem cansativas. Tem uns elementos de histórias infantis aqui em algumas dessas versões, como, por exemplo, a presença do Rei dos Gatos, que é mau e que talvez seja o Sauron disfarçado. Mas a mais chata disparada, na minha opinião, tá? Foi essa aqui, ó. The Narrative in the Lay of Lithian to its Termination. Essa é a versão que tá lá no Kenta, mas então. É um poema infinito. Mas aí que tá. Se esta versão fosse em prosa, ela seria a mais sensacional de todas, porque ela me parece a mais completa. E vai ter gente aí nos comentários dizendo que não, esse poema é maravilhoso, mas assim, ó, ele começa nesta minha edição aqui, ó, na página 142, e vai embora. Mas é isso, vai ter gente aí nos comentários dizendo que é maravilhoso, a melhor versão possível, então não me ouçam, tá? Eu não sei de nada, eu só acho essa história bem bonita. Então, o interessante em um livro como esse é você ter a oportunidade de entrar em contato com a criação de uma história que ficou por décadas na cabeça do autor, né? Então, ele começa a trabalhar nessa história quando ele estava ainda servindo na Primeira Guerra Mundial. É uma das histórias mais importantes do Legendário, é uma das histórias preferidas do próprio autor e ele nunca a finalizou. Mas ao longo de todos aqueles anos, ele, de certa forma, trabalhou nessa história. Existe uma narrativa principal, existe o acréscimo de elementos aí ao longo dos anos, existe o repensar no formato, né? Como eu disse para vocês, uma das versões mais interessantes, apesar de longa e chata pra caramba, é um poemão com cara de poema épico. Então, assim, o trabalho em si que foi feito aqui neste livro, mesmo porque além de você ter os trechos, você tem os comentários do editor, que é o Christopher Tolkien, então ele vai te explicando como aqueles trechos foram trabalhados pelo pai, como é que aquilo se encaixa na história da Terra-média mesmo. Então, na minha opinião, o trabalho que foi feito aqui neste livro é bem mais interessante do que o trabalho feito lá no Filhos de Húrin. Eu fiquei pensando no quão bacana seria se nós tivéssemos uma edição assim para aquela tragédia. Ao mesmo tempo que eu também acho interessante a forma diferente
com que o filho do Tolkien, né, tratou essas duas histórias. Cada uma delas foi trabalhada de um jeito bem diferente, e o leitor, no fim das contas, só tem a ganhar, né? A gente tem aí dois exemplos muito bacanas de formas diferentes de trabalhar com o que o pai deixou para trás. Então, você vê, é um trabalho interessante, mesmo para você aí que não se importa tanto com cada um dos detalhezinhos que foram trocados de uma versão para outra. Você só quer saber os desdobramentos da história de amor aqui entre esses dois, pronto, enfim. No fim das contas, é um trabalho bem interessante, sim. Ele tem cara de documentário. Mas é isso, pessoal. Seguindo a ordem aqui dos três grandes contos da Primeira Era, no ano passado nós lemos Os Filhos de Húrin, este ano nós lemos então Beren e Lúthien, ou seja, no ano que vem a gente vai ler A Queda de Gondolin. Então vou deixar os links na descrição deste vídeo para onde você pode encontrar cada um desses três contos diferentes que já foram publicados aqui no Brasil também. Caso você prefira ler Tolkien em inglês também, isso é sempre um deleite, tá? Vou deixar os links para as edições originais na descrição do vídeo também. E é isso, pessoal. Vou ficando por aqui, mas antes gostaria de mais uma vez agradecer a todos os apoiadores do canal. Vocês estão vendo os nomes deles aqui ao lado e na descrição do vídeo você também encontra os links para os perfis literários do pessoal que apoia o TLT e que também produz conteúdo sobre livros aqui no YouTube e no Instagram. Caso você queira se tornar um apoiador do canal, já deixo aqui minha muito obrigada de coração. Dê uma olhadinha no primeiro link que eu vou deixar na descrição deste vídeo. E é isso, então. A gente se vê nos próximos vídeos do canal. Um beijo grande e até mais!